Eu quero mostrar agora uma, uma imagem. Quero parabenizar mais uma vez na pessoa do meu amigo Paulinho Correia, chefe dos escoteiros do GE32, Grupo Jorge Savala Gomes, pela a iniciativa e pela ação que eles fizeram. Todo mundo... Quem não conhece a escadinha aqui do Condor, né? Que dá acesso ao Correio, dos Correios do Condor, Condor Correio. Quem já não namorou ali, que atira pela pedra, né? Naqueles antigos bairros que o Condor fazia. Rapaz... É passar ali chega dava nojo, a palavra é essa, nojo, lixo, o lodo cobrindo tudo e não sei o quê. De que é essa escada? Minha não é, é do município. E eu acho que essa ação que os meninos fizeram, vocês estão vendo aí, nas imagens, né dos escoteiros, quero parabenizar também a, a empresária Aninha da Ferbon, que foi quem cedeu as tintas, e os meninos e os jovens, adolescentes, Fizeram aí o trabalho de limpeza e pintura. Está tão bonitinha, né? Veja que chega a dar um, um outro ar. Eu fico triste, é que quando a gente vê os escoteiros fazendo uma ação dessa, que a gente só tem que aplaudir, né? É o sofrimento que eles passam quando querem fazer alguma viagem. E ficam medigando o transporte da prefeitura e muitas vezes não conseguem. Mas mesmo levando não. Para a cidade eles dizem sim e fazem uma, uma, uma operação dessa, um trabalho desse. E foram mais além. Sábado também eles arrecadaram pelas, pelos mercados, pelos supermercados, pelas casas, material de limpeza, e levaram lá para o lar André Luiz, que é o abrigo de idosos, lá da Rua Verde. Tá vendo aí, senhores, senhores, autoridades de Nazaré da Mata, o que é que o GE faz? E vocês contribuem tão pouco. Né? Uma vez eu disse, né? Se algum um, um vereador, se, nem se já fizeram, um requerimento para dar uma, uma, uma subvenção ao G32. Repetindo, ali é tudo voluntário, ninguém ganha nada ali não, viu? Ninguém ganha nada não. Mas eu fico torcendo para que receba um, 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 uma subvenção para parar de me ligar. Quando for um negócio desse, eles mesmos compram a tinta. Quando for fazer uma viagem, eles mesmos alugam um carro. Salário mínimo, pelo menos, para isso. Eles não viajam todo dia nem viajam todo mês. Tá para aguardar. Mas é muito difícil é muita burocracia.